Olá, olá, bem-vindos a mais um programa Vitrine, aqui juntinho de você, todos os dias, de meio-dia a uma da tarde, sempre trazendo uma novidade, uma dica, alguma coisa legal que está acontecendo na cidade. E olha, tem acontecido muita coisa que às vezes nem dá tempo da gente falar sobre tudo aqui. E essa semana que passou, né, do dia 20 de novembro, dia da Consciência Negra, como teve evento aqui em Terê. É isso aí. E se você perdeu algum, fique de olho, porque a gente vai trazer aqui para vocês durante a semana um pouquinho do que rolou por aí. Isso mesmo. A gente fez parceria com alguns colegas que filmaram alguns eventos. Vou tentar trazer aqui para vocês e muitas outras coisas. E não para por aí, não. Tem mais evento para contar para você, mas daqui a pouquinho eu falo. Agora a gente vai começar, é claro, com a previsão do tempo. Será que está chovendo aí na sua casa? Está chovendo na sua casa não, né? Onde você mora? No seu bairro, né? Conta para gente, fala para gente nas redes sociais. Então, vamos lá? Roda aí a previsão do tempo. E hoje, segunda-feira, dia 22 de novembro, a máxima fica 20 graus e a mínima 14 graus. Sol com muitas nuvens durante o dia e períodos de céu nublado. Noite com muitas nuvens. Eita, nós, cadê o sol, hein? E amanhã, terça-feira? Amanhã, terça-feira, dia 23 de novembro, vamos comemorar, olha só, a máxima de 25 graus e a mínima de 14 graus. Sol com algumas nuvens, mas não há previsão de chuva. Oba, acho que terça-feira, ai, tomara, né, que dê pra gente pegar aquele solzinho, nem que seja um pouquinho, né, então tá aí. Previsão do tempo desta segunda e terça-feira. E claro, para a gente continuar aqui seguindo o nosso ritmo, a gente vai saber hoje é dia do quê? De quê? Olha aí. E a gente começa dando os parabéns para o músico, isso mesmo, dia 22 de novembro. É comemorado o Dia do Músico. Essa data homenageia os artistas que interpretam melodias e harmonias e que encantam a humanidade há milhares de anos. O Dia do Músico é comemorado no mesmo dia de Santa Cecília, olha só, padroeira dos músicos e bastante reconhecida pelos católicos no Brasil. E olha só, você sabia que, né, o Dia do Músico é celebrado em homenagem à figura de Santa Cecília, né? Ela nasceu em Roma nos meados do século III e a jovem costumava participar das missas do Papa Urbano I e era uma cristã bastante devota. No entanto, um dia, sem saber, foi prometida por seu pai para se casar com Valeriano, um homem pagão. Pois é, pois é. E assim vem a lenda dela, né? A história, né? E tal. E também tem ali a lenda, a mitologia grega, que também fala sobre que os deuses pediram para que Zeus criassem divindades que pudessem cantar em celebração às vitórias contra os titãs. São duas, né, duas histórias bem legais, uma aqui católica e uma mitológica. Mas eu vou deixar você na curiosidade, quer saber mais? Peça pra gente, peça aí, eu conto pra vocês. Mas eu vou deixar para que vocês peçam lá nas redes. Vamos ver se vocês vão estar ligadinhos. E continuando aí com as nossas datas, nós temos aqui dia também da comunidade, é isso, é comunidade libanesa no Brasil. E você sabia que a população libanesa vivendo no Brasil é maior do que no próprio país de origem? Pois é, são 12 milhões de imigrantes, enquanto aproximadamente 4,5 milhões residem ainda no Líbano. Muitos brasileiros também escolheram o país árabe como lar, cerca de 12 mil. Iniciada no final do século XIX, a imigração libanesa no Brasil foi estimulada pelo imperador Dom Pedro II, que havia conhecido o país anos antes.
E, por exemplo, né, lá em Mato Grosso do Sul, o seu início teve em 1912, pelo Porto Comercial de Mato Grosso, em Corumbá, juntamente com sírios, turcos e armênios. Aqui em Teresópolis, a gente tem aí uma comunidade libanesa também bem atuante, né? Tem bastante libanês por aqui, né? Então, um grande abraço, né? Parabéns aí ao Dia da Comunidade. E hoje as datas comemorativas foram pouquinhas, né, gente? Você aí de casa sabe de alguma? Conta pra gente, manda lá pelas redes sociais, tá bom? E continuando a nossa vida por aqui, já falar rapidinho do evento que vai acontecer lá no Ateliê Arte e Reciclagem. Com essa amenizada aí da pandemia, os eventos estão voltando e o Ateliê Arte e Reciclagem está abrindo as suas portas. Então veja bem, é um ateliê, né, da nossa querida artista plástica Fátima Olímpio, e está abrindo suas portas para visitação. E com isso a gente está fazendo, né, iniciando um pequeno movimento cultural por lá. Então, se você quiser nos visitar, no próximo sábado, dia 27, no próximo sábado, estaremos lá, tá? A partir de 10 às 6 da tarde, com as portas abertas, recebendo vocês com muito carinho. E tem muitas surpresas. Dessa vez, a gente tem um ingresso a R$25, que vai dar direito a comes e bebes. Que delícia! E tem muita coisa gostosa, muitas gostosuras para você poder se deliciar enquanto aprecia vários movimentos artísticos que também se apresentarão por lá. Depois eu vou dar mais detalhes, mas a princípio já vai anotando na sua agenda no dia 27 de novembro, de 10 da manhã às 6 da tarde. Dá tempo, é um sábado, dá tempo de você dar um pulinho lá, chama a galera para conhecer, tá bom? A gente está vendendo os convites via WhatsApp, pode falar pelo meu WhatsApp. Vou dar aqui o númerozinho para vocês anotarem. 219-9379-2758, tá? Vocês podem pedir informação por ali também. Sempre zap, não adianta ligar, né? Manda um zap. E também pelas redes sociais. Então, pode acionar lá no Instagram, no Facebook, tá bom? Que a gente atende você que queira, né, passear. Já convido aí o pessoal, os guias de turismo, para darem um pulinho lá também. Vocês serão muito bem recebidos, tá bom? E quem sabe vocês têm aí mais uma opção, né, para oferecer aos turistas que vêm de longe, né? Vêm aqui passear em Teresópolis e às vezes querem visitar alguma coisinha diferente, né? Ver algo diferente. Com certeza essa proposta é bem diferente. Vai ser um sucesso, certamente. Então, já anota aí na agenda e já vou adiantando para você que está assistindo o programa anotar na sua agenda o seguinte. Todo mês vai ter, uma vez por mês, a gente vai fazer um evento especial lá com um tema diferenciado. Então, vale a pena você anotar aí no seu caderninho. Já já a gente vai soltar aí um calendário de datas e com certeza você vai se divertir muito com coisa boa, com boa cultura, boa arte, tá bom? E de quebra, umas guloseimas deliciosas. Olha, vale a pena, hein? Bom, então, por hoje, né, os recadinhos de eventos são esses. Vou lembrando mais um pouquinho para você sobre as coletâneas, nem vou falar muito delas, vou só aqui, só dar uma chamadinha. Coletânea Palavra em Ação 2, para poesias e crônicas. Coletânea Equilíbrio, se você é um terapeuta holístico, se você cuida aí da medicina alternativa. E a coletânea Letra e Música, para quem é compositor, tá bom? Então, são três coletâneas abertas, com muitas surpresas, muitas oportunidades de divulgação também e de arte e de cultura para vocês, viu só? Então, rapidinho, foram os nossos recadinhos desse primeiro bloco. E agora, a gente vai para o comercial rapidinho, mas a gente volta já já com muitas dicas. Hoje tem receitinha, hoje tem. Então, bora lá para o comercial. Voltamos rapidinho aqui no Durma no Ponto. E é claro que nesse segundo bloco nós vamos falar das dicas e receitinhas. É, olha só, tem um tempinho que eu não falo de receita, né? Então vamos começar com uma receita deliciosa lá
pelo canal Mania de Cozinhar, com a minha querida Carol, que eu gosto de montão. E mandou aí mais uma receitinha. Olha, essa é especial para o Natal. Roda aí. Instagram sabe que essa semana aí a gente vai colocar no ar uma receita de panetone e chocotone, porém de uma forma um pouquinho mais saudável. A gente vai fazer ele sem glúten e sem lactose. E se você me acompanhou lá, eu mostrei no stories como que ele fica ali com aquela massa bem úmidazinha e molhadinha também. Então é uma receita muito prática da gente estar fazendo, porque é só no liquidificador, realmente não dá muito trabalho e fica uma receita incrível. Essa pode ser a receita aí que você estava procurando. Então aproveita e confira aqui a inscrição no canal e vamos conferir então essa receita de Natal. Para começarmos, vamos hidratar as tâmaras colocando água fervente até cobri-las e vamos reservar. Agora em uma tigela, vamos colocar os secos, acrescentando 60 gramas de farinha de quinoa, 1 colher de chá de goma xantana, 65 gramas de polvilho doce, 70 gramas de farinha de aveia e se vocês tiverem a aveia em flocos, é só bater no liquidificador para virar farinha, que foi até o que eu fiz aqui. E um pacotinho de fermento biológico seco. Agora misture bem os ingredientes secos e depois vamos reservar. No liquidificador vamos colocar as tâmaras e eu escorri a água. Depois coloquem os ovos e eu estou utilizando 3 unidades. 60 ml de óleo, que pode ser da sua preferência. Coloquem maçãs picadas sem a casca, mas você pode substituir por bananas se preferir. Coloquem uma pitadinha de sal. E eu vou usar 60 gramas de açúcar demerara, mas vocês podem utilizar qualquer outro tipo de açúcar também. E para aromatizar, eu coloquei 1 colher de chá de essência de panetone. Mas se quiserem, podem colocar essência de rum ou até mesmo raspas de laranja. Agora é só bater tudo no liquidificador por aproximadamente 1 a 2 minutinhos até os ingredientes ali ficarem bem triturados. Ele vai ficar ali na consistência de um creme. E eu queria aproveitar para pedir aqui já aquele like aqui no vídeo, pessoal. E também eu vou deixar aqui tudo bem detalhado, os ingredientes aqui para vocês na descrição do vídeo. E vamos então aí finalizar o nosso chocotone e panetone saudável. Agora é só colocar o que batemos no liquidificador no nosso mix de ingredientes secos. Misturem bem com um fouet ou podem utilizar um garfo e batam até a massa ficar bem misturada. Ao final, a massa fica com essa consistência mais grossinha, dessa forma aqui. A receita já está pronta e agora é só colocar nas forminhas e levar a massa para crescer, para podermos assar. Mas eu vou acrescentar gotas de chocolate no meu, mas eu prefiro um bom chocotone e eu acho que fica mais gostoso também. E misturem com uma espátula só para incorporar na massa. Agora nas forminhas próprias de panetone, é só colocar a massa e ir dando uma ajeitadinha. Não apertem muito a massa não. Eu peguei a balança só para mostrar a quantidade certinha que ficou em cada forno. E as minhas ficaram com aproximadamente 418 gramas em cada. Coloquem os panetones em cima de uma forma só para dar um apoio e vamos deixar eles crescerem até dobrar de tamanho. Mas só deixem crescer até 2 dedos da borda da forma. Não deixem passar disso, senão na hora de assar eles podem transbordar da forminha e não vai ficar muito bonito ao final. E
agora, para deixar a massa crescer, a gente precisa colocar num cantinho ali mais quentinho da nossa casa. Pode ser dentro do micro-ondas ou até mesmo dentro do forno com ele desligado, tá certo? E vocês coloquem uma caneca grande com água fervente ali perto das forminhas. Isso vai ajudar a criar uma estufa dentro do forno e vai acelerar aí o processo da massa poder crescer. E aí depois é só vocês retirar essa caneca ali, né, do forno e levar para assar. E esse processo para a massa poder crescer pode levar ali aproximadamente uma hora. Aqui no Rio, como tá aqui com um clima mais friozinho, a minha massa acabou demorando um pouquinho mais. Mas é assim mesmo. Esse é o resultado do chocotone e eu deixei assando a 170 graus por cerca de 35 minutos. Para saber o ponto certo, façam o teste do palitinho. Saindo limpo é porque ele já está pronto. É importante deixar esfriar completamente antes de cortar. E eu quero mostrar como que esse chocotone saudável fica por dentro. Reparem que a massa fica bem molhadinha e fica igualzinho ao panetone normal, porém sem glúten e sem lactose. Fica uma massa bem fofinha e com um aroma também incrível. Gostaram da receita? Essa foi a primeira vez que eu trouxe uma receita aqui de Natal saudável. E o pessoal aqui em casa, eu vou confessar para vocês que eles adoraram e ficaram surpreendidos com o sabor que esse chocotone fica. E até mesmo ali por a massa ficar bem fofinha e úmida também. E se vocês quiserem outras receitas de Natal, mesmo que não sejam saudáveis, eu vou deixar os links aqui na descrição do vídeo para vocês. Eu espero realmente muito que vocês tenham gostado da receita. E fiquem ligados também, porque no próximo vídeo a gente vai fazer aí umas lembrancinhas de Natal que é tendência aí no mundo da confeitaria, que vocês podem utilizar tanto para presentear como para vender também. Então ativem o sininho para vocês não ficarem de fora aí dessa novidade. Um beijo enorme para todos vocês e até o próximo vídeo. Tá aí, viu? Eu espero que vocês tenham gostado. Que receitinha, hein? Deu água na boca, né? E agora, para finalizar aqui, já em cima do lance, em cima do tempo, trouxe também uma dica para você. Dona de casa, já imaginou? Aquele chiclete que fica grudado? Pois é, aí vai uma dica das irmãs Madame. Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Hoje eu tenho duas dicas bem bacana para você, tá bom? Duas dicas em um único vídeo. O nosso primeiro vídeo, nossa primeira dica, melhor dizendo, vai ser usando gelo na hora de lavar roupa. Pode te tirar de uma situação super chata que pode acontecer com você aí no seu dia a dia. Já aconteceu de você ir lavar roupa e de repente perceber que tem um chiclete grudado aí no teu jeans? Ou mesmo que não seja no jeans? Bom, é uma situação chata, é horrível de tirar, mas o que você não sabe é que tem uma forma bem prática e fácil de você resolver este probleminha, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês como que a gente vai fazer, gente, porque é tão simples e tão fácil. Você vai pegar apenas um cubinho de gelo, olha só, e vai passar aí por cima do chiclete, tá bom? Você passa aí por cima por cerca de mais ou menos entre um a dois minutinhos. Eu fiquei intercalando aqui as mãos porque tava muito gelado, gente. Tenho muita sensibilidade ao gelo. Você fica aí de dois minutinhos. Com dois minutos, vocês vão perceber que o chiclete vai ficar tão duro que ele vai sair. Olha só. É, à medida que você vai passando o chiclete, o gelo em cima do chiclete, ele vai ficando duro ao ponto de sair sozinho, como vocês estão vendo aqui.
Quem tem criança, adolescente em casa, com certeza passa muito por esse tipo de problema. E tá aí uma dica super fácil de resolver. Criançada chegou da escola com chiclete colado, você já sabe como fazer, gente. É uma dica maravilhosa. Anota aí essa dica, salva e compartilha. Vamos para nossa segunda dica do vídeo. Gente, é uma receitinha super gostosa usando banana verde. Pra quem não sabe, gente, a banana verde, quando consumida na sua forma verde, ela tem aí as propriedades de tratar ansiedade, melhora muito a ansiedade se você consumir ela em sua forma verde. Olha que bacana. Então, não perde tempo e já compartilha esse vídeo para aquela pessoa que sofre de ansiedade. Hoje em dia, facilmente você encontra pessoas com esse problema, porque é o mal do século, né? Vamos aliviar essa ansiedade comendo banana bem gostosa? Vamos fazer chips de banana que fica uma delícia. A primeira coisa que você vai fazer, aqui a gente está fazendo com apenas uma banana, mas a quantidade quem vai dizer é você. É muito fácil de fazer e muito saudável, gente. Sim, saudável em todos os aspectos. Você vai remover aí a casca da banana, tá? Depois que você remove a casca da banana, você vai fazendo assim, ó, fatias super fininhas. Quanto mais fininha, melhor fica, principalmente na hora de comer. Gente, isso é tão gostoso que vai ficar viciante aí pra você. Pra você que adora comer doce, salgado, é uma ótima dica saudável pra tirar esse vício de você, tá bom? Corta aí, redondinho, fininho. E agora o que, que a gente vai fazer? Olha só, depois de cortada a banana, é só a gente ir pra air fry. Isso, gente, por isso que é saudável. Vamos usar a air fry pra fazer aí o restante da receita. Basta você colocar todas as bananas, caso você tenha feito duas, três ou mais, coloca aí dentro, espera alguns minutinhos e logo, logo você vai perceber que as bananas vão ficar uns chips assim maravilhoso, gente. Rapidinho fica pronto, é gostoso, família vai gostar, é saudável e ainda pode te ajudar de diversas formas com relação à saúde. Olha só como que fica parecendo batatinha frita, tá vendo só? Agora basta que você coloque um pouquinho de canela, caso você goste de canela, e colocar um pouquinho de sal a gosto também. Fica uma delícia pra você que gosta de comer algo diferente de vez em quando. E é isso, gente, essa foi a nossa diquinha de hoje. Fala pra mim se você gostou aqui nos comentários e fala também pra mim qual das duas dicas você mais gostou e qual das duas você vai fazer aí na sua casa, tá bom? Beijo grande pra vocês, espero por cada um nos comentários aqui abaixo. Compartilhe com família e amigos e se está nesse vídeo pela primeira vez, se inscreve e ative as notificações, combinado assim? Vou ficando por aqui, gente, beijão, até o próximo vídeo e tchau, tchau. Tá aí, eu espero que vocês tenham gostado. Aproveitem as dicas e bora pro comercial. E voltamos rapidinho aqui no vitrine. Hoje, olha, num instantinho dei aqui uma volta, uma passeada e vim aqui no alto, neste dia, para entrevistar nossa querida Elvira Helena, que para quem não conhece, fica ligadinho, porque tem, olha, é uma multiartista, gente. Né? Porque a gente aqui sempre traz artista, sempre traz cantor, mas olha, multiartista que faz de tudo um montão, né? Nem é de tudo um pouquinho, é de tudo um montão, né? É? Conta primeiro quem é Elvira Helena, né? Atriz, Elvira cantora, Helena, nossa senhora. Elvira Helena é uma teresopolitana convicta, que agora voltou pra cidade. Você era de Teresópolis, nascida aqui? Sim, nasci aqui no alto. Olha! Em frente ali, nasci dentro de um apartamento, em frente à igreja de Santo Antônio. Caramba! No dia 2 de novembro. Então, ó, já fez aniversáriozinho, ó. Acabei de fazer aniversário. Tô começando um ciclo novo aí, muito bom. E vivi aqui até os 16 anos, estudei em vários colégios aqui e tive assim, uma pré-adolescência maravilhosa e saí daqui, fui para o Espírito Santo, morei um tempinho lá, me casei, tive filho e aí depois eu vim morar no Rio, depois casei outra vez. Oh, muito bom. Casadoira. E vivi no Rio muitos anos e tem 6 anos que eu voltei para Teresópolis, que dizem que um bom filho a casa torna. É, voltou às origens. Voltei. E na arte, né? Como é que começou esse seu gosto pela arte?
Olha, eu nasci numa família de artistas, né? Ai, que coisa boa! Isso é legal, porque assim, por um lado, ser artista não era uma coisa tão incomum, né? Porque quando você não nasce numa uma família de artistas e você se torna um artista, você não sabe fazer mesmo outra coisa. É muito difícil. É muito difícil, né? Mas a minha tia Zizinha, que era madrinha do meu pai, a minha tia Zizinha é mãe do Ziraldo. Ai, que delícia! E a tia Zizinha me via desenhar e ela falava pro meu pai, Ilcinho, essa menina vai ser uma pessoa tipo Ziraldo, assim. Então eu já nasci com esse compromisso. Passei muitos anos da minha vida morrendo de medo desse compromisso. Mas hoje em dia eu tento honrar e chegar perto, um pouquinho perto da unha do Ziraldo, porque o Ziraldo é um cara fantástico, né? E ele é o primeiro neto do seu Hortêncio e da Dona Manuela e primeiro filho da tia Zizinha, e assim, as pessoas têm muita admiração por ele. Não, ele é um ser humano, um profissional admirável. Muito admirável. Então eu tive essa boa sorte, né, de ser logo de pequenininha taxada como artista. Ah, que coisa boa, hein? E eu comecei a desenhar muito, a minha vida inteira eu desenhei, pintei. E depois foram surgindo outras artes. Aqui em Teresópolis mesmo, no Colégio Estadual, onde eu estudei, foi feito o primeiro festival de música de estudante. Olha, onde eu ganhei o prêmio de melhor atriz. Que legal. Melhor atriz, de melhor intérprete. E ganhei também com uma música minha, com a Bebete, que já está no céu agora, cantando lá no céu. A Elizabeth Figueiredo. E aquilo também sempre serviu de incentivo, né? Porque eu acho que essas coisas de com prêmio certeza. É reconhecimento. Não, e força, a escola, né? É fundamental, né? Para poder... Deveria até ser mais, né? Mais, né? Deveria ser. Vamos ver, né? Se a gente, com o tempo, a gente vai voltando a implantar mais arte. Porque era muito bonito, escolas, né? Essa coisa de fazer o festival das escolas, de ter aquela movimentação. Porque acaba que você descobre ali coisas que você nem sabe que tem ali dentro, né? Exatamente. E assim surgiu na poesia, porque eu, dos 14 aos 15 anos, eu morei em Niterói. E a gente tinha uma professora de português muito maravilhosa. E ela, em determinados momentos das aulas dela, ela parava para recitar poemas. Olha. E ela fazia uma espécie de oficina, não tinha esse nome na época, mas ela fazia uma espécie de oficina de poesia. E aí eu escrevi um versinho, e quando fui recitar o versinho, abri a boca a chorar, porque eu sou uma manteiga derretida. Aí quando ela viu e leu o verso, e todo mundo ficou assim comovido, eu me lembro que falava de um balão, e eu me senti um balão subindo, não sei o que, e eu abri a boca, ela falou assim, você é poeta. Aí eu falei, opa, eu também sou poeta. Olha só! Tia Zizinha já falou que eu sou desenhista, pintora. A professora falou que eu sou poeta, então tá bom pro meu lado, né? É, com certeza. E é tão bom, né, quando você recebe, né, a criança, né, adolescente, recebe o estímulo pra algo, né? Eu acho que falta muito isso hoje em dia. Esse reconhecimento, né, porque essa questão da arte, ela vira uma outra coisa paralela, e é muito engraçado, a minha vida inteira eu escutei assim, ah, você é artista, mas você trabalha em quê? Qual o seu trabalho? É a pergunta do ano, né? Aí eu falo assim, eu trabalho no teatro, eu trabalho pintando, eu trabalho escrevendo, eu trabalho... Aí ela fala, tá, sim, mas qual o seu trabalho? Aí você fala assim, é trabalho, isso é trabalho, né? E é muito engraçado isso, né? Assim, esse hábito. É uma dificuldade que tem até hoje em dia. É, né? É desde, né, muito, muito, muito tempo, ainda hoje o pessoal pergunta, mas trabalha em quê? Você trabalha em quê, né? É engraçado isso. E, enfim, e aí eu fui fazendo essas coisas pela vida, né, Cláudia? Assim, e aí lá no Rio, eu resolvi fazer escola de teatro, porque eu trabalhei muitos anos na TV Globo e trabalhava por trás das câmeras fazendo direção de arte. Trabalhei muitos anos com o Geraldo Cazé, com o Sítio do Capão Amarelo. Ai, que delícia! E depois fazendo Plum Tiplac Tizum, Pirlim Pim Pim Um, os programas infantis. Fiz muita coisa de abertura de Como Caso é que era Verdade. Esse universo? Fascinante. Fascinante porque
você fazer acontecer e ver o produto pronto. Ali, apesar de você não estar ali pessoalmente, mas você estava ali com o teu trabalho e convencendo as crianças, principalmente as crianças, cara. Sabe? Você adentrando esse mundo de criança. Eu fiquei completamente apaixonada, fiquei anos dentro da TV Globo. E quando saí da TV Globo, falei, eu quero agora estar na frente das câmeras. Ou no palco. Vestindo aquele universo, né? Vestindo aquele universo, vestindo aquele universo. Porque você faz acontecer aqui na retaguarda, né? Você faz aqui do lado de fora. Mas quando viver, você participar. Vai lá, eu quero ir lá, eu quero representar uma personagem, sabe? E assim foi feito. E eu peguei e me matriculei na Cal. Eu tenho uma amiga muito engraçada e ela me achava também muito engraçada e falava assim, Evira, pelo amor de Deus, vai fazer uma escola de teatro que o pessoal precisa de rir, né? Porque eu sempre digo que, assim, uma das coisas que eu mais gosto de fazer na vida, e quando eu era criança as pessoas perguntavam assim, quem que você gosta? Quem que você mais gosta na vida? Eu falava assim, rir. Tá aí, né? Que as pessoas aproveitem esse exemplo e passem a rir, né? Precisamos. Outro dia eu estava vendo uma palestra de um amigo meu que foi meu diretor no teatro durante muitos anos e ele falou que parece que ele deu esses dados, mas uma criança ri durante um dia inteiro mais de 300 vezes. Olha só, como tá fazendo falta isso. Como tá fazendo falta. E assim, a criança é aquela essência pura, né, do amor. Eu sempre trabalhei para criança, eu era da Associação de Moradores do Bairro Peixoto, eu era da parte de recreação. Eu dei aula na Biblioteca Regional de Copacabana, de artes também. Então, esse universo da criança, essa honestidade, essa pureza, essa alegria, sabe, isso a gente não devia se afastar nunca, e no entanto a gente se afasta, né? Com certeza. Com a vida a gente... Esquece um pouco dessa essência infantil que a gente tanto usa quanto é pequena. Isso faz tão bem a gente, isso deixa a gente num lugar de tanta simplicidade, porque a vida é muito simples, né, Cláudia? E o pessoal tem transformado, né? É. E hoje em dia a gente até vê como isso de repente está até se perdendo, porque a tecnologia acaba que vem para ajudar de uma forma e fica sendo mal usada, né? Você tá falando da criança fazendo isso, eu logo lembro que agora hoje em dia a criança mal nasce já ganha lá um tablet, um celular e perde toda essa coisa boa do desenhar, do criar, do brincar de teatrinho. Inventar. Acho que falta trazer mais esse tipo de ação que é o artista de teatro que traz, que é os artistas que trazem, né? Isso. E com eles vem essa gama de amor, de energia boa, de criatividade, que é o que a gente precisa muito. Precisa. Eu sempre digo que a arte, ela salva, porque ela te sensibiliza. Então, assim, que a gente possa ter, daqui a pouco, futuramente, mais arte na nossa casa, no nosso convívio, nas escolas, entendeu? Porque como a arte te sensibiliza, ela te faz refletir, entendeu? Ela te torna um ser humano melhor, né? Então, isso é muito legal, isso é uma coisa muito legal. A gente não deve perder isso, não. Eu acho que a gente, na hora que a gente se perder um pouquinho, que a gente estiver no meio da tristeza, do conflito, não sei o quê, olha para uma criança, abraça uma criança, sabe? Tem tantas crianças aí que precisam ser abraçadas, né, cara? E como tem, né? Gente, aí o papo aqui hoje vai render. Acho que um programa só vai ser pouco pra gente. Nós vamos pro comercial, mas a gente volta assim, voando, porque tem muita coisa pra ouvir a contar pra gente. Ó, multiartista, pintora, cantora, desenhista, olha só, poeta, eita, mas tem muita coisa. A gente vai e volta rapidinho. Estamos de volta e hoje a gente veio aqui visitar a Elvira Helena, uma multiartista que tá aqui. A gente já começou falando sobre criançada, sobre pintar o set quase, pintar, né? Fala um pouquinho agora da Elvira, cantora.
Pois é, eu sempre fui cantora de chuveiro, né? É, e o fato de eu fazer poemas e tudo mais me fez me aproximar das pessoas ligadas à música. E todos os poemas, a maioria dos meus poemas, eles tinham um aspecto muito de letra de música. Olha que legal. Eu sempre gostei muito de cantar e gostava de cantar, juro pra você, embaixo do chuveiro. Cantava, fazer um show embaixo do chuveiro. Embaixo do chuveiro. É bom que aquele o caídozinho da água, parece que a gente aplaudindo, né? Parece que é multidão. E depois agora, nesse período de pandemia, coisa e tal, que a gente vai aprendendo mais a meditar, respirar, não sei o quê, e ver mais palestras. E aí dizem muito que embaixo do chuveiro é uma hora muito sagrada, onde você deve abençoar teu banho, onde você deve pensar em lavar e limpar todas as tristezas, todas as agonias, tudo que te traz. Então é uma hora muito sagrada onde você pode abençoar. E aí eu até ri, porque eu falei, gente, eu sempre fui uma cantora de chuveiro, que de uns tempos pra cá virei cantora, né? Porque tava fazendo tempo? Muito... A música já tem uns 15 anos na minha vida. Ah, isso vida. É pouco tempo, minha filha? Pela idade que eu tenho, né? Porque eu sempre passei pela música, porque eu tenho pessoas na minha família também. Tenho uma grande cantora, que é a Paula Morelenbau, que é minha prima irmã, né? Tem o Ronald Valle, que é meu primo de segundo grau. E a nossa família da parte tem ali do uma genética artista toda, já nasceu artista essa mulher. Pois é. E aí, assim, eu passava ao largo, né? Fazia canto coral, coisa e tal. Cantava na escola. Mas assim, eu não achava que eu, sabe, assim, não, eu já fiz teatro, que já foi também uma loucura, né? Porque eu tinha meus filhos pequenos e eu falei, eu vou fazer teatro. Aí todo mundo, ah, meu Deus do céu, ela largou a televisão e vai fazer teatro, né? Enfim, foi difícil convencer. E aí eu falei, pô, se eu inventar mais uma profissão, né, de cantora, mas acabou dando certo. E assim, eu comecei a brincar, e nessa brincadeira a brincadeira se tornou mais séria, se é que existe brincadeira séria, né? E eu comecei, então, a fazer música e tudo mais, e acabei gravando um CD pela gravadora Fina Flor, que me rendeu, assim, críticas maravilhosas. Ai, que legal. Sabe? Fui indicada pro Prêmio da Música Brasileira, que é o maior prêmio que a gente tem de CD revelação, porque é um CD autoral, coisa e tal. Enfim, posso mostrar? Claro, deve, né, gente? Olha! E tá no Spotify, o CD tá todo. Tá no Spotify. É, tá no Spotify. E aí eu acho que aí eu me profissionalizei. Aí eu fui encarada como uma cantora, e hoje em dia as pessoas, ah, eu virei cantora, porque antigamente falava assim, ah, eu virei cantora. Eu falava, não canto, não. Acho que até pra se intuir aquilo, não, agora eu sou cantora. É. Também é um processo. É um processo, né? Porque assim, eu já comecei como desenhista, depois eu fui estudar teatro, depois eu fui, aí, assim, e é muito engraçado, porque tem gente que fala assim, pô, eu virei, você devia só cantar. Outras falam assim, olha, eu virei, você devia só pintar. Outras falam, olha, eu gosto muito de te ver atuando. E eu sofria muito, porque eu falava assim, eu preciso aprofundar em alguma coisa. Eu preciso aprofundar em nada, Cláudia. É uma multiartista. Gente tem que ser feliz. Então a gente é feliz pintando, a gente é feliz cantando, a gente é feliz escrevendo, a gente é feliz atuando, a gente tem que ser feliz. E engraçado que eu li outro dia uma matéria mesmo sobre esse tipo de coisa, que as pessoas, né, acham que não, tem que ter uma coisa só. E não é assim, Valeu. Né? Você tem aí multi... a gente chama até de inteligências múltiplas quando a gente vai, né, trabalhar com a educação. E realmente é isso, né? As inteligências múltiplas, elas atuam em várias áreas ao mesmo tempo. Então, por que não você profissionalmente também não atuar? Né? E dentro da arte é por aí, né? Você acaba fazendo um pouquinho de cada coisa e vai que dá, né? E é legal porque, assim, eu acho que o teatro, ele é uma arte que ele abrange tantas outras artes, né? Eu fui diretora de arte, então essa coisa de cenário, não sei o que, figurino, né? Essa visão espacial. O teatro tem isso. O teatro tem música. O teatro tem texto, né? Então, o teatro, ele é muito completo.
né? Então que a gente possa ter aula de teatro nas escolas, por com favor. Com certeza, por favor, né? E estímulo mesmo à escrita, estímulo a toda essa criação, a música, né? É. A educação musical, como faz falta numa escola faz pública. Falta? A gente sabe que tem aí as bandas, né? O pessoal que tem a banda escolar e tal. É. Mas eu acho que é muito pouco diante do mundo de pessoas que você tem ali dentro, que você trabalha desde pequenininho numa escola, e de repente, se isso fosse mais latente, hoje a educação seria diferente, a com cultura certeza. Seria diferente, e as pessoas iriam entender a arte, né, e os artistas, né? É. Porque a gente vê que muita gente ainda acaba usando esses dias eu tenho meu computador, eu vou guardando tudo lá, e hoje eu limpando, abri lá um cardzinho que eu salvei, um card ruim, né, de uma moça aqui de Teresópolis falando, não preciso de artistas, e foi esse cardzinho que me moveu a trabalhar ainda mais com arte. Né? Pra mostrar que não, gente. Como é que não precisa de artista? Olha o mundo que a gente vive. É. Então, mas será que é culpa dela repetir uma frase dessa? Não. Com certeza não. É porque a gente também, como educador, né, como população, não está fazendo o suficiente. Não está ensinando, de repente, o suficiente. É. Não está dando clique na cabeça das pessoas do quanto é fundamental o olhar artístico sobre as coisas. Você olha um jardim, você vê as cores das flores, entendeu? Você olha uma decoração de uma casa, você vê a questão da harmonia, da estética. Isso é arte, gente. A arte de cozinhar. A arte, ela tá permeando a tua vida inteira, né? É a tua vida inteira. Quando você olha um quadro, aquilo mexe com o teu emocional, ou te dá uma sensação ruim, ou te dá uma sensação maravilhosa. Quando você escuta um texto e fala, gente, eu conheci uma pessoa assim, caramba, e eu sou assim. Quando você vê alguém no palco, né? Você fala assim, eu sou assim. Cara, você se vê, você vê o outro, você tem uma avaliação de fora. Olha que coisa sensacional. Então, eu sempre volto um pouco para a tecla do teatro, que eu acho que a gente precisa de mais teatro. Mais teatro. Eu quero que Teresópolis tenha mais teatro, sabe? Quero muito isso. Então, sabe? É mão na massa, né? Então, a gente já abre aqui para... Vamos fazer mais teatro. Com certeza. Mas conscientização teatral, sabe? Que tenham mais aulas também de teatro. Você, não importa se você vai ser atriz, se você não vai ser atriz. Não importa. É uma preparação para a vida. É uma preparação para a sua vivência, para a sua vida. E você, quando faz uma aula de teatro, você aprende a se portar melhor, a se posicionar diante de alguma coisa, a sua fala melhora, a sua leitura de mundo melhora, né? E essa coisa, a timidez é um medo, quando você vence o medo, você vence outros medos também, desencadeia, sabe, a tua potência de vencer outros medos. O teatro é vida, quando fala de teatro é vida nesse sentido, sabe, não é porque é ao vivo, não, é porque é vida. Sabe? Então é muito importante. Com certeza. E eu acredito ainda que isso transforma a sociedade. Sim. Né? Se hoje a gente tem aí tantos problemas com pessoas, às vezes, com problemas com drogas, com problemas de vícios, e que não. Depressão. Não tô falando só, né, mas depressão, uma doença. Por quê, né? Talvez tudo isso pudesse ter sido evitado se lá atrás ela tivesse ali fazendo teatro, extravasando, né? Exatamente. Vencendo aqueles medos ali mesmo, no palco. É, né? Perfeito. O quanto a saúde emocional, a saúde mental melhora com isso, né? Com certeza. E aí, voltando pra música, Alexandre Guichard. Ah, meu parceiro, meu dindo, fui madrinha de casamento dele, ele casou aqui na minha casa, foi um dos casamentos mais lindos que eu já presenciei, chorei, como eu falei, eu sou uma manteiga derretida, lavei a casa de lágrimas, de beleza, de coisa mais linda, porque a história dos dois é maravilhosa, a Maria do Carmo. Dá um livro, né? Dá um livro. É muito lindo. E é um parceirão, tanto ele quanto ela, eles são super parceiros, a gente anda fazendo muitas lives, né? E a gente agora, no dia 12 do 12,
A gente quer fazer o portal do amor. Olha! Entendeu? Sabe, então se você tem alguma mensagem de amor para passar para alguém, para sua mãe, tia, irmã, marido, avó, não importa. Sabe, fala com a gente vai dar um playlist para as pessoas vão escolher uma música e vão fazer uma dedicatória, a gente vai fazer um portal do amor, que eu acho que o mundo precisa muito de amor. Precisa de arte? Com certeza. Mas a arte é amorosa, a gente precisa de amor, a gente precisa ter solidariedade, a gente precisa plantar amor que andou... Tá andando assim meio devagar o plantio do amor, né? Os extremos acho que mexem muito com o sentimento das pessoas. Exato. E acaba que você se perde, né? No que realmente tem que ser, né? Nem tanto pra lá, nem tanto pra cá, minha gente. Tem que ser aqui, ó. Tem que ser no fluxo da vida do amor. A gente é feito disso. Então a gente vai fazer esse portal do amor, que é 12/12. Né? E com certeza deve ser no nosso Instagram, que é Elvira Helena, o meu é Elvira Helena. Isso aí, já aproveita, passa artista, tudo. E o Alexandre Guichard Freire. Segue a gente lá no Instagram, porque aí a gente vai começar a fazer essa divulgação e a gente precisa que as pessoas se declarem. Não tenham problemas de dizer eu te amo. Digam, porque a vida passa assim, ó, e precisa dizer eu te amo. É verdade. Diz para um amigo, diz para um gatinho, diz pro vizinho, diz, olha, eu te amo, fala, né? E eles vão gravar um vídeo? Como é que vai funcionar quem quiser participar? Vai ser ao vivo? A gente não pensou no vídeo, não. Como vai ser ao vivo? E a gente vai pegar as encomendas de véspera. Por exemplo, assim, a Cláudia Coelho manda para Maria do Carmo felicitações de um ano, não sei das quantas. E aí a gente vai ler um poema que a Cláudia mandou e quer dedicar uma música assim, assim, assado. Vai muito ser, legal. Lembra das festas juninas que sim, tinha aquele correio do amor. Que delícia. E a gente vai fazer um portal do amor virtual. Muito legal, muito bom. A gente bolou. Já convido a fazer lá no Jornal Alecrim também. Vou fazer lá também. Aqui a gente faz tudo junto e misturado. Esse e o tempo voa. Quando a conversa é boa, já passou, que eu nem vi. Quando a conversa é boa, o tempo voa. É isso aí, é o que eu digo. Mas eu quero voltar. Está assim, intimadíssima a voltar. Vamos Beleza. Fazer aqui vários bate-papos. Aqui tava conversando com ela aqui, mas já estava imaginando 1 milhão de programas aqui pra gente fazer. O programa vai terminando rapidinho, é uma pena. Mas não se preocupe que a gente volta com mais Elvira Helena e muito mais coisas aí que estão vindo para vocês.